Tudo bem, eu vou pagar em dinheiro. E pensei assim, ai, que palhaçada, né? Mas eu fiquei tão indignada que eu liguei no Santander. Aí eu expliquei para atendente do Santander, eu falei assim, olha, eu achei muito estranho uma coisa que aconteceu outro dia, que uma pessoa me ligou do Santander, porque eu tenho o número do Santander gravado no telefone, né? Aí a ligação tocou, apareceu Santander. Mas como o telefone era do Santander que apareceu, né? Eu fiquei tranquila. Será que eu não paguei minha conta? Aí fui verificar, não, a conta estava paga. E falei assim, olha, tá acontecendo algo muito estranho, porque... Nossa, por que que não passou o valor da conta, que era tão pouquinho, né? Aí eu vou olhar meu saldo. Aí eu fui olhar meu saldo. E o meu saldo está... consta que eu estou devedor R$ 15.112. Aí eu falei, nossa, mas eu tô devendo tudo isso pro banco. Quando eu fui olhar, gente, tá no como se eu tivesse dado um cheque de R$ 14.700. Pra quem que eu ia dar um cheque de R$ 14.700? Aí, gente, eu estou indignada porque a minha irmã Alessandra já caiu num golpe do Santander com a Vivo. Agora eu tô com outro, agora eu também tô no golpe. Eu acho que esse banco Santander tá na hora de acordar pra vida, entendeu? Dele tem que ter mais responsabilidade, poxa vida. A gente não vai poder mais ter conta nessa porcaria de banco. Olha, eu tô arrasada. E quem tem conta no banco devia de picar mula do banco. Quem tem conta no banco devia de picar mula do banco. Tudo bem, eu vou pagar em dinheiro. E pensei assim, ai, que palhaçada, né? Mas eu fiquei tão indignada que eu liguei no Santander. Aí eu expliquei para atendente do Santander, eu falei assim, olha, eu achei muito estranho uma coisa que aconteceu outro dia, que uma pessoa me ligou do Santander, porque eu tenho o número do Santander gravado no telefone, né? Aí a ligação tocou, apareceu Santander. Mas como o telefone era do Santander que apareceu, né? Eu fiquei tranquila. Será que eu não paguei minha conta? Aí fui verificar, não, a conta estava paga. E falei assim, olha, tá acontecendo algo muito estranho, porque... Nossa, por que que não passou o valor da conta, que era tão pouquinho, né? Aí eu vou olhar meu saldo. Aí eu fui olhar meu saldo. E o meu saldo está... consta que eu estou devedor R$ 15.112. Aí eu falei, nossa, mas eu tô devendo tudo isso pro banco. Quando eu fui olhar, gente, tá no como se eu tivesse dado um cheque de R$ 14.700. Pra quem que eu ia dar um cheque de R$ 14.700? Aí, gente, eu estou indignada porque a minha irmã Alessandra já caiu num golpe do Santander com a Vivo. Agora eu tô com outro, agora eu também tô no golpe. Eu acho que esse banco Santander tá na hora de acordar pra vida, entendeu? Dele tem que ter mais responsabilidade, poxa vida. A gente não vai poder mais ter conta nessa porcaria de banco. Olha, eu tô arrasada. E quem tem conta no banco devia de picar mula do banco. Quem tem conta no banco devia de picar mula do banco.